Olá, meus queridos, eu sou o Dimitri e vocês estão assistindo Cosma Games e hoje vamos jogar 80s Overdrive. É um jogo que é uma homenagem aos jogos de corrida de carro dos anos 80, né? Tipo Hot Run, que a gente adora, né? E vamos lá que promete ser bem divertido. Bora lá. Um jogo de pixel art. A gente escolhe aqui qual é o piloto. Olha o BA. Olha a Liza Minnelli. As referências, o Snake, Prinskin. Muita referência aqui. Que é esse? O Pipa Paparapa. Scatman. Nossa, o Will Smith. Tem vários que eu não sei quem são. Essa aqui é aquela moça, esqueci o nome da Jones. Alguma coisa Jones, né? Terminator, essa não sei quem é. MacGyver. Ah, muito legal. Tem vários que eu não sei. Ah, esse deve ser o Michael J. Fox. Acredito eu. Tem vários que eu não sei quem são. Vamos lá. Nome. Vamos editar o nome aqui, peraí. Calma. Vamos editar o nome. Vamos editar pra Cosma Games, né? Cosma Games. Cosma Games do Cab. Então é a vida. Vamos escolher quem? Snake Prinskin. Vamos lá. Calma. Cosma, calma, meus queridos. Accept. Bora lá, jogar com o Snake Prinskin. Olha, é testosterando. Os tipos de carro: Intruder Turbo, DeLorean, é uma referência ao DeLorean. Mas dá pra mudar a cor também. Agressor, Penetrator, eita. Tensor, testosterando. Ah, e tem lá o poder dele, né? Ah, esse é o melhor, né? Nossa, esse é melhor ainda. Olha aí. Engine, tudo no máximo. Ou será que isso é a velocidade? Não, vou escolher esse, né? Claro. Pente, tem que ser vermelho, sempre. Alto. Não, tem que ser alto. Beleza. E agora? Como joga? Como joga aqui, rapaz? Ah, precisa comprar, né, burro? Que burro! Texas, provavelmente é o carro mais barato. É o único que a gente consegue é o testosterando, meu. Não? Cadê o nosso dinheiro? Tá confuso essa interface aqui, pessoal. Mas é nóis. Vamos lá, vai. Compramos dois carros, né? Muito obrigado pela compra. Quero comprar ele. Modo carreira. Corridas. Olha que legal. Muito Hot Run, né? Ah, tá. O que tá aberto são só esses. Olha o Power Glove aqui. Tá, vamos lá. Ah, que é Outrun, rapaz. Eu queria... É muito Outrun. Vai. Vamos lá. Ah, que legal. Aprender a jogar aqui. Nossa, é um OutRun em alta definição, então é até assim, é estranho, é legal e é legal, é estranho e legal, sensação. Vamos lá, ele vai acelerar mais ou só acelera até aí? Não sei porque não tá tocando a música. Então eu fico cantando a música do OutRun enquanto isso. Olha que legal. Que isso? É o demônio? Enfrentando o demônio. O legal é assim, ó. Você tá vendo que o carro ele é 2D. Mas ele tá num mundo 3D. Ah, começou a música. Legal.
Eu não preciso mais, vocês não precisam mais me aguentar cantando. Eita, tá bravo aquele cara lá. Meio Blade Runner a música. O carro... Opa, olha o túnel. Ah, muito legal. Esse é o último. Ficamos em primeiro lugar? Ficamos em primeiro lugar. É nozes. Ganhamos. Acabou a corrida? Race. Finish. Aê, Snake. Snake! Ah, tem outros mapas? É isso? Pera aí. Ah, não, é que o mapa vem mais pra baixo aqui, ó. Entendi. Então vamos aqui. Escolhi uma outra música, essa daqui demorou pra começar. Calma. Nossa, ó, e as capas? Capa tipo cega, ó. O ápice da cega. Gostei dessa. Vamos lá. Que legal. O jogo do OutRun tinha uma sacada, você não podia acelerar antes da do negócio da do sinal verde. Deixa eu baixar um pouco aqui, só desculpa um pouquinho, senão vocês não vão escutar nada aqui. Se bem que é melhor ouvir a música do que eu falando, isso não há dúvidas quanto a isso. Essa música é mais legal, mais anos 80. Mais neon. Que legal, né? Mas é isso, tá vendo? A pista, ela é 3D. Tem um outro jogo que segue essa mesma linha, né? Na verdade, o primeiro jogo que fez isso, que fez essa homenagem ao OutRun, foi um que eu esqueci o nome, que é um jogo brasileiro. E aí isso daqui seguiu a linha dele. Só que ele me parece que tem mais pista. Aquele lá era um pouco mais... Não sei. Tinha um pouco menos de pista. Esses jogos originais eram bem difíceis. Esse não tá tão difícil, não. Você consegue desviar bem. Os originais, eles patinavam muito na curva. Ó, aqui você faz a curva de boa. Tá vendo? Faz trunks. Tem hora que o carro muda de pista, mas não são muitas horas. Divertido, é um jogo pra relaxar. É um bom jogo pra relaxar esse aqui. Opa! Finish him. Estamos em primeiro lugar. Bom. É nozes. Mas é um jogo bem divertido mesmo. Primeiro lugar, ganhamos 3 coroinhas. O que é standing? Standing. Ah, tá. São os... Por que que tá verde essa? Não entendi. Foi nessa que a gente veio? Ah, a gente pulou essa, então. Pulamos o deserto. Vamos nessa. Essa tem muito cara de cega, aquela trilha. Olha aí! Isso é OutRun! Isso é OutRun! Olha, tem até a aguinha aqui. OutRun tinha essa aguinha também. Pra quem não se lembra. Passei no gramado aqui só pra ficar do lado da aguinha. Nós temos uns paralax é meio maluco lá na frente, olha lá, não faz muito sentido o paralax que ele faz. Olha lá, tá vendo? Não faz muito sentido, olha lá que paralax estranho. Mas tudo bem. É divertido. Nossa, eu pisei na água, apareceu uma água em pixel na tela, se foi impressão minha. E o legal é que as corridas são bem curtas. Como deve ser mesmo, né? Olha lá a aguinha na tela. Como deve ser, né? O jogo não pode ser comprido. Eu não sei como você anda no negócio com a água dos dois lados. Você tá andando numa ponte, né? Eu nunca entendi quando o OutRun fazia isso. Muito
muito divertido. Haja Asa Delta. Asa Delta não puxou esse negócio? Esqueci o nome. Aquele barquinho lá. Windsurf. Nossa. Ficando velho. Muito legal. Isso é Califórnia, né? Pode falar, pode achar que é Guarujá também. Tá me parecendo Califórnia. Tá vendo? Ó, você consegue ultrapassar de boa os adversários. Mas que esse paralaxe da montanha tá estranho, tá? Faz o menor sentido. É, segundo lugar, hein? Ah, sacanagem. Segundo lugar também, abusamos. Abusamos pra caramba. Ah, ele fica em primeiro só que fica, quando fica verdinho. Senão fica em segundo. Qual a montanha ou esse daqui? A montanha. Outra música. Vamos lá. Olha. Muito bonito esse gráfico, né? Ele é muito colorido, ele cresce muito o olho. Nos olhos. Cresce nos olhos, não cresce o olho. Mas que eu não entendo esse paralax, eu não entendo. Não entendo o que eles quiseram fazer com esse paralax. Olha lá. Esse até que tá mais interessante. Nossa, saiu uma montanha lá de trás. Que interessante. Pra dar a sensação de subida, né? Olha, descida lá. Oh! Eita, polícia. Chase HQ. Lembra? Chase HQ, né? O carro da polícia parece que não tem colisão. Ah, tem. Eu lembro que os jogos tipo OutRun, se você jogasse na marcha automática, era muito difícil você ganhar. Você precisava aprender a jogar no manual. Eu lembro disso. E era bem, bem complicado. Aí você tinha que acostumar. Beleza, depois se acostumava, tava de boa. Era bom não, Tiran. Mas ó, a grande diferença desses jogos dos anos 80 é que a curva aqui você faz de boa. Nos dos anos 80, a curva você saía correndo, você saía pro outro lado. Se você não soltasse o freio, se não soltasse o acelerador ou não freasse, você na curva você batia do outro lado, você ia capotando. Aqui não, ó. Eu não soltei, até agora em nenhum momento do jogo, eu soltei o pé do acelerador. O que eu sempre gostei, né? Pra mim jogo de carro tinha que ser assim, sem soltar o acelerador. Ai, que ruim. Desculpa aí, foi mal. Agora ferrou tudo. Tava tão bem, né? Tão bem. Só porque eu falei. Paisagem parece o Canadá aqui. Eu subindo de Seattle pra Vancouver. Parece muito essa paisagem. Paisagem muito bonita. Sai fora. Meliante. Somos meliantes aqui, ó, corno. É que o movimento do carro de polícia é simples. Ele vai, ele acelera, vira a pista e sai. Então você conseguir desviar, é quarto lugar. Feio, não vai abrir, né? Já sei que não vai. Nem fomos pro pódio. Esse fomos ruim demais. Bem ruim. É a vida. Aqui, ó. Continua amarelo, tá vendo? Ó, fracasso. Ah, não. É azulzinho. Vamos pro deserto? Vamos pro deserto. Olha que legal. É que é tão colorido, tão bonito. E assim, ele é colorido, é um gráfico, eu não sei, é um gráfico amplo. Dá uma sensação de amplitude esse gráfico, não sei. Não sei descrever por quê. Isso aqui é no Arizona, né? Esse negócio petrolífero, talvez seja no Texas.
Eu não sei nem quanto tempo tem as fases, porque não tem aquele cronômetro decrescente. Ah, se você apertar o gatilho, olha, descobri. É bom descobrir as coisas. Você aperta o gatilho, ele muda a música. Olha o para... agora também que eu reparei, que eu tava prestando atenção na pista, olha o paralaxe da nuvem. Legal também. Uma dica para quem for desenvolvedor. Quanto mais níveis de paralaxe você colocar, você vai enriquecer muito o seu jogo de uma maneira simples. Relativamente simples de se fazer. E vai fazer diferença, entendeu? Então, fica a dica aí. Coloca paralaxe pra caramba. Mas que funcione melhor, né? Porque esse paralaxe aqui, ó. Você gira, tem um que fica muito perto que não gira tanto. É pra dar a impressão de paralaxe. Então, olha o Outrun aí. Outrun é isso. Como eles não conseguiam fazer caverna, porque era sprite... Eles colocavam um monte de sprite assim e parecia uma caverna. Isso era legal. E eu lembro que o OutRun do Master, como ele não tinha processamento de se mexer esse bloco inteiro de pixel, ele, quando chegava nessa parte da caverna, ele mudava o gameplay. Em vez de, da câmera seguir o carro ficar no meio da tela assim, a câmera ficava fixa e o carro ia pro lado da tela. Você tinha até uma sensação que o carro tava mais rápido, né? Só que não tava, era porque ele parava de seguir, o sprite não acompanhava o movimento do carro. Aqui, ó, o sprite acompanha o movimento do carro, né? Ai, fico explicando o sprite, dá nisso. Ele acompanha o movimento do carro. Então, o carro sempre vai ficar no meio da tela. Não sei se eu soube explicar direito, mas... Eu queria trazer jogos clássicos também aqui no canal. Faz tempo que eu não trago, porque tem tanta coisa nova para mostrar que acaba não dando tempo. Mas eu queria saber a opinião de vocês também. Vocês querem que de repente a gente faça, sei lá, pega um dia da semana para fazer jogos clássicos, antigos, geniais ou obscuros. Eu gosto de jogos obscuros ou jogo conhecido também, não sei. Comenta aí, o que vocês querem que a gente traga aqui no canal? Não necessariamente precisa ser só jogo novo, né? A gente já tem muito vídeo antigo também, de clássicos aqui no canal, mas se quiser a gente traz mais também. Eu adoro, adoro. Vou trazer com o maior prazer. Comenta aí o que vocês querem ver. Eu gosto, ultimamente eu priorizo coisas estranhas. Jogos estranhos, jogos não muito conhecidos. Nossa, agora que eu vi que tem gasolina no jogo. Agora que eu reparei. Espero que não acabe. Ah, fica em terceiro, não deu. Não deu nem terceiro. É uma coisa... É isso? Tá visto aí? Acho que deu pra sentir, né? O jogo, a mecânica dele. E é isso. Ó, a gente ficou ruim nesses, é isso? Esses que estão azuis, a gente tá ruim. Acho que a gente não jogou esse ainda. Pra encerrar, vamos nessa, vai. Pamparampampam. Vai ter que fazer upgrade, né? Essa é muito aquele outro que tinha pro Super Nintendo, né? Aquele jogo de carro que faz um sucesso no Brasil. Sempre esqueço porque eu não tinha ele. Eu tinha OutRun. Eu não tinha esse outro jogo que todo mundo gosta. Como que chama? Esqueci. Nossa, comenta aí se você lembrar. Aquele jogo que tem uma música muito boa, que a trilha sonora é incrível. Mas eu não lembro daquele jogo e não joguei muito, inclusive. E me deu branco e esqueci o nome dele. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Batemos o carro. Gostaram do vídeo, dá um like pra gente. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Clique no sininho de notificação para receber as novidades. Valeu e até a próxima com mais um jogo diferente aqui para vocês.